É só escrever agora barra Skyblock e Zplayer. Eu não sei teu nome. Zplayer. Normal? Letra maiúscula ou minúscula? Z maiúsculo, o resto tudo minúsculo. Vou escrever aí. Z, aí. Não, já sei. Aí. Marcos, vem Ai. também. Tô Cuidado, esse lagado. esqueleto fica derrubando você. Tem alguma coisa pra mim? Tem alguma coisa pra mim ou não? Zé. De dele. Aí. Tá repetindo tua voz. Ah, eu tenho que ligar o o micro aqui. Tá melhor. Escala. Cadê você? Eu tô seguindo aquela ponte lá que não acaba. Hã? Eu tô naquela ponte que não acaba. Ah, é onde é o bioma que eu disse que ia. Como Você assim? vê essa, esse monte de terra aqui? Então, tô levando pra lá pra dar ser vaca. Demora um pouquinho, por isso que eu disse que precisava de bastante terra. Esse é Por isso, é. não, sério mesmo, até onde que vai essa ponte? Até o bioma. Perto F3 aqui tá tudo bioma de oceano. Por isso que eu fiz essa ponte. Eu cheguei lá no bioma que nasce vaca. Demorou um pouquinho. Não dá de dar TP, não. Eu quero voltar. Isso aqui eu não vou chegar Barra nem. Skyblock e Zplayer. Eu acabei a terra, pelo menos. Barra Skyblock, o quê? Skyblock e Zplayer. Você vai no spawn da minha ilha. A Marcos sair. Tá.
Diz que tá no final da ponte. Eu não tô vendo, ainda não tô vendo. Ponte é muito grande mesmo. Oh? A ponte é muito grande mesmo. Eu chego até numa parte e volto pra trás. Hã? Eu chego até uma parte e volto pra trás. Ah, você deve estar lagado. Esse chão que fazer trilho. Ah, e eu tenho ferro pra fazer aí. Né? Vocês têm? Não. Espera um pouquinho, eu vou ver uma coisa. Eu já fiz uma espada de ferro. Tem um baú lá, sei. Pegar ferro só matando zumbi. Mas é muito difícil. Até agora eu só consigo 4. Eu cheguei até o final da E ponte, pegou mas não bastante. tem nada aqui. É porque ainda não chegou aí. Tem uma espada com repulsão aqui. Eu cheguei no final da ponte, não tem nada. Não tem nada, porque eu vou ainda construir aí. Tá, mas então que bioma que você tá falando? Floresta. Não, então você não chegou. Cheguei aí, mas não tem árvores. Então, bioma. Ah. Aperta F3 e embaixo do lado do LC aparece o bioma que você está. Aqui é tudo oceano, nasce Só que é vale. é que meu ESC, meu F3, meu F5, meu F11 tá bugado. Não funciona. Tô lagado. Deixa eu pegar meu balde e guardar minha espada. Caí. Nossa. Você pegou, não pegou minha espada? Não, eu fiz uma. Ah, você não pode gastar o ferro. Cara, só tenho isso de ferro. Por que fez isso? Agora o ferro que eu demorei pra conseguir. Vou ter que recuperar, pegar mais ferro. Demora muito. Pode tirar que eu pego, tem uma picareta. Não é com picareta. Você tem que matar zumbi até ele dobrar. Duplar. É, duplar. Mas é muito difícil. Só consigo uma por dia. Se eu tiver sorte. Pô, de aranha. Onde explodiu o Creeper? Percebi. Agora eu vou guardar aqui nessa espada. Cai pouco mob, hein? Nesse baú, naquele baú, eu tento não pegar muito o item aqui também. É porque é meio difícil de conseguir. Por que que você quer os ferros? Vou fazer trilho para minha ponte. Ah, caramba. Por que acha que eu tô pegando no ferro? Aí toma uma picareta aí pra pegar pedra e fazer espada. Tá, onde tem pedra? Eu já tô com uma espada de ferro. Não gasta espada de ferro. Grupo estique, que bruxa minha skin. Não gasta espada de ferro. Oh. Guarda a espada. Já guardei nesse baú aqui. Aí tá escrito madeira. Você tá procurando aqui o baú que é, não tô mais achando. É aqui. Onde tem pedra pra me pegar? Aqui, ó, é gerador de cobblestone. Ah, tá. É bom você entrar aqui. Fica pegando pedra. Vou ter que aumentar essa mob trap. Se tiver com fome, me avisa. Eu peguei cenoura. Já conheceram o José? Ah, Não. eles mudaram meu nome. Ah, você vai mudar o nome, por isso. Não, mudaram o nome. Ok.
Ah, não sei fazer o aceno. What? Caramba, eu não tô pegando nenhuma das pedras que tá dropando. É sério? Tá dropando lá longe pra caramba. Fica aqui, nesse bloco aqui. Vou ficar aqui do lado. Fora que não dá. Aqui, ó. Caminhando assim, nesses buracos. Meu galinheiro. Vou fazer o que com as pedras? Uma espada, se você... Pra você desmatar os móveis Ah, aqui eu na tô pegando mobtrap. bastante aqui pra sobrar. E também eu uso pedra pra fazer a mobtrap. Quer que eu vá quer vir fazer uma parte? Eu tenho um pá. A gente não consegue se dar dano. A gente pode entrar a hora que quiser.